aqui, cara. Nossa, porra, velho. Nossa, que lindo. Uma piranha. O que é isso aqui? Olha, um pacu. Que lisinho, que bonito, mano. É cromado o pacu, viado. Olha que lindo. Mano, isso tem dente. Eu que não fui amor esse bicho aqui, mas nem ferrando. Olha isso aqui, rapaziada. Quem é pescador, meu parceiro? Chama!